E aí, quer comprar diamantes mais barato e ainda ganhar bônus na sua recarga? Sim, isso mesmo, mais barato e ainda ganha bônus na sua recarga. Então vai aqui na descrição do vídeo, entra no site da Smilione, só você vir aqui em seguida em Free Fire e aqui você vai encontrar as melhores promoções, os melhores preços, vai ganhar bônus na sua recarga e além disso você pode pagar de diversas formas. O link tá aqui na descrição, compra lá os seus diamantes na Smilione, vai ganhar bônus de 10% e ainda aquele descontão insano, fechou? Smilione. Link tá aqui na descrição, hein? Opa, quem tá ganhando aí codiguinho, diamantes, presentes e muita coisa zica no seu Free Fire? Sim, você quer ganhar tudo isso agora? Então faz o seguinte: vai aqui na descrição do vídeo, baixa o aplicativo da Twitch. Pra quem não sabe, Twitch é o lugar que eu faço live. Sim, eu faço live todos os dias lá. E lá você vai ganhar tudo isso. Sim, você baixa o aplicativo aqui no meu link que tá na descrição. Ele é pra Android e pra iOS. Depois de ter baixado, você vai clicar aqui em cima pra criar sua conta. Você cria com e-mail ou número do telefone. E depois disso, você clica aqui em pesquisa pro JFF e vai encontrar o meu perfil aqui oficial, tá? Você vai clicar aqui em seguir e vai ativar o sininho aqui para receber as notificações. E depois disso é só deixar o aplicativo instalado. E quando receber notificaçãozinha do aplicativo, se entra na live que você vai ganhar tudo isso, fechou? Então o link tá na descrição. Bora pro vídeo. Oi, gente, eu sou o Jorginho e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, rapaziada. Dessa vez eu vou mostrar pra vocês aí como vocês podem pegar o token de chip roxo, token de chip azul e muita coisa sobre o evento novo que chegou aí no Free Fire, evento de aniversário, tá? E, mano, um personagem de graça, tem muita coisa insana pra vocês aí. Mas antes de tudo, tropa, já desafio você deixar aquele like, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho com seu dedo mínimo em 10 segundos. Se você conseguir, eu vou dar 200 diamantes. Vamos lá, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, comente seu nick aí embaixo. E agora, se você quer ganhar código de diamante, faz o seguinte: me segue no Instagram e curta essa foto que tá aparecendo aí na tela, que eu vou dar código pra você no meu Instagram. Vou tá dando 10 segundos pra você tá indo lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Quero ver geral lá no Instagram, fechou, rapaziada? Outra coisa, gente, se você quer ganhar código da barba, código do Dino Angelical, código aí do Bandeirão e vários outros código, vai aqui na descrição do vídeo ou no primeiro site do comentário fixado. Entra lá e pega seu código. E se você quer ganhar diamantes de graça, vai no segundo link do comentário fixado ou aqui na descrição do vídeo também. Tem outro site pra vocês, tá? Lembrando, tá, chegou aqui, ó, evento de recarga novo, Paredão das Rimas, tá? Inclusive, se você quer recarregar aí diamantes, mais barato ainda ganhar bônus na sua recarga, Smilione. O link tá aqui na descrição, o primeiro site da descrição do vídeo, pra você colocar seus diamantes aí, beleza? Então, mais dica, loja 100% confiável, tá, rapaziada? Bom, gente, olha só, tá aqui, ó, recarga Paredão das Rimas, um diamante, você ganha esse paraquedas 500, você ganha essa manchete aí, muito top. Chegou também a caixa da bandeira amarela, né, que você pode trocar os tokens aí por armas e tal, bem louco. E tá aqui a loja da cápsula do tempo, né, rapaziada? Que é com o tokenzinho aqui de chip azul. Esse token de chip azul você pode, ó, se você juntar aqui, ó, 10 tokens desse douradinho aqui, tá, rapaziada? Você consegue trocar por esse token aqui. E também, né, eles estão dropando no mapa, tá, rapaziada? Então você consegue encontrar ele no mapa aí, tá, rapaziadazinha? Bom, passando aqui tem a SKS Maníacos, né, que é com um desconto aqui de giro, né, é o que, arma royal novo, bem louco, né, bem top aí mesmo, insano, tropinha. E chegou também, né, rapaziada, aqui, ó, o teste de personagem, né, você pode estar pegando aqui personagem pra vocês testarem. Não vou pegar nenhum porque eu já tenho todos aí, então não vai adiantar. Mas tem aqui o eventozinho, olha só, pra você pegar o token chip roxo, né? Com o token chip roxo você consegue trocar por personagens, por astronauta maníaco aqui, e por várias e várias coisas zicas aqui, né? Comenta aí qual personagem vocês vão pegar aqui também, né? Bom, esse token, rapaziada, ele vai ser um token através de missões, tá, rapaziadazinha? E o evento, ele vai começar no dia 15 só, tá, rapaziada? Então, mano, se você tá preocupado, se não tá conseguindo pegar, é porque ele só começa dia 15, tá, rapaziada? E aí, só você completar as missõezinhas aqui e depois trocar aqui por itens, tá, tropa? Bom, de resto é basicamente isso, tá, rapaziada? Tem aqui, olha só, esse, olha esse efeito, mano. Na moral, Garena, apelou, mano. Tá muito zica esse evento, rapaziada. Olha isso, mano. Olha que coisa maravilhosa, tropa. Aqui tem uns eventozinhos, ó, que você vem aqui, você vai coletando, ó, uns itens, tá, rapaziada? Muito top, vamos pular aqui, ó. Tem outro itemzinho aqui pra você coletar. Muito top também. Eita, dá pra compartilhar, ó, inclusive. E vocês vão pegando os itens aí, ó. Tem aqui meio que a história, né, do mapa e tal. Olha só, que louco, mano. Que louco, que louco, que louco, mano. Tem uns itenzinhos aqui que vai ficar raro isso aqui, rapaziada. Então já vai pegando aí, tropa. Ó, tem mais aqui. Tem mais aqui, meu parceiro. Vamos coletar. Tem, mano, muita recompensa aqui pra pegar. E tem um do mestre aqui, olha só.
Modo ranqueado. Caraca, mano. Cartão proteção PR, mano. Isso aqui é pra você não perder ponto, rapaz. É muito top, mano. Caraca, mano. Eu não tinha visto isso aqui não, rapaziada. E tem mais paradazinha pra pegar aqui, ó. Mas isso aqui eu acho que vai atualizando todo dia, ó. Tem aqui um o banezão. Tá bloqueado ainda. Eu acho que você vai desbloqueando ao decorrer do tempo. A cápsula do tempo, né? 2 anos. Aqui tem um itemzinho também. E 3 anos vai ter o quê? Vai ter a manchete aqui, a prancha, né, mano? Muito top mesmo. Aí, tá, rapaziadazinha. Mas é basicamente isso, tropa. Espero que tenham gostado do vídeo. Se você gostou, não esqueça de deixar o like, compartilhar pra todo mundo. E é isso, tropa. Aquele abraço. Valeu, falou e fui.